You don't even know me, but I know you. Laying here, come grab me when I'm shaking. Depressed, why am I empty? Got me popping. Finish up my will because they say love. Will you take my heart? I'll give you everything. Honest cry, I want you, got the crown, my queen. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, depois de muito tempo, depois de muitos pedidos, eu trouxe um study vlog. Sério, vocês estavam me pedindo demais, demais, demais. Tanto aqui no YouTube, quanto lá no Instagram. E eu também tava com muita saudade de gravar study vlog. Eu acho tão legal, eu gosto muito, de verdade. E só que a correria tava, tipo, gigantesca. Então eu não conseguia fazer um study vlog do jeitinho que eu queria. Não dava tempo. E nessa correria, gente, aí adiou tanto assim, acho que tipo faz muito, muito, muito tempo mesmo, uns 3 meses que eu não gravo study vlog. Ok, também não tanto assim, deve fazer mais ou menos um mês. E, gente, mas eu senti muita falta e vocês também. Então vamos lá, teve bastante mudança nesse meio tempo. Eu comecei a ter aula com os meus professores pelo Meet, além das aulas do CMSP. As matérias que começaram a dar essas aulas foram, ou melhor, os professores que começaram a dar essas aulas foram de História, Geografia e Matemática. Além de 2 outros professores das matérias de eletivas e inglês, mas eles não são meus professores, eles são professores da escola, porém de outra sala. Mas eu acompanho a aula deles também. Então, resumindo tudo, eu tenho aula do período da tarde todos os dias pelo CMSP e dia de segunda e quarta eu tenho aula dessas outras matérias no período da manhã. Gente, a minha experiência com o nono ano, que a gente já tá quase na metade do ano, né? Eu tô sentindo uma boa diferença em relação ao oitavo ano, porque muitas coisas do oitavo, eu tive uma boa base mesmo, do sétimo, do sexto. Então eu não senti tanta dificuldade, mas o nono ano tá meio complicadinho. Algumas matérias, principalmente matemática, é um pouco mais difícil de entender. Precisa de, tipo, muito, muito mais concentração. Porque, como eu disse, quando eu tava no oitavo, eu tinha uma base do sétimo e tudo mais muito boa. Então, muitas coisas eu já sabia. Era só meio que, tipo, meio que relembrando. Então, sério, tá bem chatinho isso. Mas a gente consegue. E eu, em relação às atividades, também tá bem complicado porque tá tendo muita atividade. Esse ano a gente tá tendo algumas tarefas pelo CMSP, então são 3 aulas. Todos os dias temos 3 atividades de uma perguntinha só. Porém, se você deixar essa uma perguntinha acumular, tudo vira uma bola de neve no final. E vai ser muito, muito difícil de meio que recuperar, digamos assim. Porque além dessas tarefinhas, a gente também tá tendo as tarefas dos professores da escola. Então, tipo, cada uma se passa umas. A gente dividiu meio que em blocos, de semana A e semana B. Então, uma semana a gente tem determinadas matérias, na semana A, e na semana B, outras matérias. Porém, às vezes tem algum professor que não envia numa semana, envia na outra, ou vice-versa. Então, tipo, é bem complicado e tem que ter uma organização, assim, gigantesca, pra não deixar nada passar. Ah, e além de também ter, né, mais atividades, os professores de História, Geografia e Matemática, porque como a gente tem mais aulas com eles, tipo, é como se fosse uma sala de aula de verdade, sabe? Tipo, online, porém, a forma de ensino, a forma das atividades, ela é como se fosse presencial. Porque, por exemplo, quando a gente estava no presencial, a gente tinha as aulas e tinha dia que a gente tinha atividade para casa, atividades para fazer além das da sala. Então, realmente, a gente está tendo um volume de atividades muito maior do que do oitavo ano.
E isso está sendo um pouco complicado, porque é até difícil de estudar meio que a teoria, de guardar aquele conteúdo na sua cabeça. Porque a gente está tendo muitos exercícios, porém a teoria é meio difícil, não dá tanto tempo para você estudar e fixar ela na sua cabeça. Passa muito rápido. Ok, que muitos professores também enviam textos, a base das atividades, muitas são pelas aulas do CMSP. Mas o tempo para guardar as coisas na cabeça é muito menor, é muito exercício. Então, tipo, não dá tempo de estudar a teoria. Você meio que vai levando e fazendo as atividades para não ficar sem nota. Então, mesmo já estando na metade do ano, eu não encontrei uma forma rápida de estudar, absorver o conteúdo e fazer as atividades para meio que a teoria acompanhar a prática dos exercícios que é passado. Então realmente está difícil meio que de dar conta de tudo, porém tentamos seguir firmes. Uma coisa que está me ajudando muito nas aulas é usar fone e também nas atividades, porque quando a gente está na aula eu fico escutando o professor, né? Claro. E quando eu estou fazendo atividade eu fico escutando lo-fi. Então tipo qualquer barulho que tenha em casa, no, barulhos exteriores, você não perde tanto foco, é mais difícil. Então, se você também meio que perde foco fácil, tenta utilizar o fone que ajuda muito. E vamos de meu computador todo travado no meio da aula, ele começou e ficou assim, gente. Agora me diz o que que eu faço, que eu não consigo clicar em nada, fazer nada. Aulas do período da manhã encerradas. E, gente, é eu piscar. Tipo, eu só preciso piscar, respirar, que aparece mais atividade. Eu já tenho, tipo, tudo isso aqui pra fazer. E aí, meu professor de história falou que ainda vai enviar mais algumas atividades pra entregar na próxima semana. E eu tô, tipo, ai, que legal. Alguém me salva? Tipo assim, me dá uma solução assim, uou! Porque tá difícil. Mas vai. Minha mesa tá meio bagunçada, mas tudo bem. Eu vou fazer agora uma atividade de matemática que foi meio que pra casa. Então, pra casa eu já tô em casa, mas deu pra entender, né, gente? Voltando ao assunto do fone, realmente é uma coisa que ajuda muito, então testem. E fazer anotação também, gente, é muito bom. Porque primeiro que você fica mais focado, porque você tem que prestar atenção para você anotar. E a outra coisa é que depois na hora de estudar, às vezes é melhor também. Porque vamos supor, o professor falou algo importante, você tem aquela informação importante anotada. Então é muito, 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 muito bom também. Só não se apeguem muito em anotação bonitinha, porque nem sempre no meio da aula tem como você fazer. Você precisa de uma coisa rápida, até para você prestar atenção também no que o professor tá falando. Então, meio que desapega disso, tenta fazer algo rápido e prático. Nem que depois, se você tiver tempo, você passa limpo em outro lugar para ficar mais bonito. Depois que eu terminei a atividade de matemática, eu fiquei descansando um pouquinho, fiz o meu bujo de junho, que eu achei que ficou super bonitinho ao mês do meu aniversário. Ai, amei. E aí minhas aulas do período da tarde já se iniciaram, minha primeira aula é de matemática. E enquanto isso, eu vou ficar fazendo essas atividades aqui de eletivas. Vou tentar fazer o máximo possível. Não sei se eu vou conseguir terminar tudo. Não sei nem se eu vou conseguir terminar uma. Porque daqui a pouco eu tenho balé, né? Depois das minhas aulas. E aí eu quero conseguir pelo menos fazer um pouquinho de atividade, gente. Outra coisa que tá me ajudando bastante no EAD, só que em termos de organização, é um controle de atividades, digamos assim. Eu coloco o nome da matéria em um papel. Na frente eu coloco o que eu tenho que fazer da matéria, por exemplo, eu tenho alguns exercícios, eu tenho que fazer um desenho. E na frente dessa coisinha eu coloco a data que eu tenho que entregar aquela atividade. Então, por exemplo, vai ficar matemática, eu tenho que fazer exercícios de matemática para que dia? Aí eu coloco lá na frente. E, tipo, é muito bom. Ali atrás eu mostrei mais ou menos o meu papelzinho com as minhas atividades e vocês conseguem ter uma noção do que eu tô falando um pouco melhor. Ufa, terminei.
terminei a atividade de eletivas e minha letra não fica tão bonita de lapiseira, mas tá bom, pelo menos eu terminei e eu tô feliz. Minha segunda aula foi de projeto de vida e a terceira e última está sendo de história. Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Comenta o que achou, me siga nas minhas redes sociais e tchau, tchau. Beijos, até o próximo vídeo.